sensacional. O Felipe toca pra caramba, você sabe. Ele toca a música brasileira de cabo a rabo, baião, samba, choro, bossa nova. Ele toca de tudo. É incrível vê-lo trabalhar o violão do Power Samba. E lá vai ela, trabalhando o Chiqueira. Eu vou te falar que quando eu entrei no Power Samba, tava bom demais, mas... Então eu conheci o Érico Anese e esse cara tocando ali, ele me deu uma nova perspectiva de vida, entendeu? A minha vida ficou muito melhor e eu comecei a descobrir coisas novas. Esse cara, ele é demais. Timbó foi um grande feiticeiro, vindo do solo africano para me encontrar brasileiro. Cresceu na ilha de Marajó e nas noites de Luanda, naquelas bandas só se ouvia Timbó. Num batuque G, mandava oró na curva de lá. Timbó, foi um grande feiticeiro vindo do solo africano para o rincão brasileiro. Cresceu na ilha de Marajó. Marcelo Batuque, o cara é um gênio. Ele realmente é um grande professor, não só de música, mas de vida. É uma lição de humildade e grandiosidade ao mesmo tempo. O cara é muito bom. Peraí. Vai, Batuque, vai você. Fala você primeiro, vai. Então,